que a voz é um instrumento que eu não posso controlar. Ela vai ao infinito e amarra todos nós, e é um só sentimento na plateia. Sacrifício naquela comunidade, estar aqui hoje cantando e ter ouvido muitas coisas negativas por causa da cor. Isso aqui é um presente muito grande nos céus. E uma vez uma pessoa que me falou: Tony, eu tinha 16 anos. Contei essa história na rádio. A pessoa olhou pra mim e falou assim: eu fui atrás de trabalho, eu arrumava o trabalho e ia embora. E a pessoa virou pra mim e falou: você não serve. Ela não olhou se eu tinha uma boa escolaridade, se eu sabia falar bem. Ela não olhou nada disso. Ela me olhou assim embaixo e falou: você não serve. E o meu grande desafio de cantar, o meu grande desafio de estar aqui na frente é que eu não quero que a minha voz seja somente uma voz que... ah, vamos cantar então. Não. Eu quero ser um instrumento. Um instrumento do meu povo. Um instrumento de luta. E quero usar a minha voz para isso. Achei aos meus pais, que foram instrumentos do universo para que eu estivesse aqui cantando nessa noite. Axé, Luiz Roseno, Maria Geralda.